Agora a gente vai ver o fecha feito pela Polícia Civil hoje pela manhã em Santo Antônio do Monte. 8 suspeitos de vários crimes foram presos. Na delegacia teve preso que admitiu ser bandido. E você vai ver os detalhes na reportagem especial e exclusiva da Denise Guerra e do Reginaldo Dias. Olha aí. A Operação Contágio começou ainda de madrugada. Em algumas casas, os policiais civis precisaram pular os muros. Foram cumpridos 8 mandados de prisão e 16 de busca e apreensão em Santo Antônio do Monte. Essa operação ela começou para inibir os crimes de roubo e furto ocorridos na cidade, principalmente aqueles contra os transeuntes, o comércio e residências. E como desdobramento, acabamos encontrando pessoas praticando um intenso tráfico de drogas na cidade. Um helicóptero foi utilizado para dar apoio à ação. Nesta casa, a polícia encontrou várias caixas com munição, material para recarga de cartucho e artefato explosivo. Tínhamos calibre 22, 28, calibres 32, calibre 36, 38, calibre restrito 44. E isso também vai trazer um grande alívio, não só para Samonte, como para toda a região. Isso ia parar na mão de pessoas que não podem comprar munição de forma regular. Certamente iria ser utilizada também em parte para o crime. A operação envolveu 59 policiais de Santo Antônio do Monte, Divinópolis, Formiga, Nova Serrana, Pará de Minas e Bom Despacho. Muitos moradores foram para a porta da delegacia acompanhar a chegada dos 8 presos. A polícia informou que os suspeitos cometeram vários crimes em conjunto, mas também tinham liberdade entre o grupo para agir sozinhos. Principalmente nos roubos, atuavam com muita violência e algumas vítimas ficaram feridas. Matheus Luciano da Silva, de 23 anos, estava com 2 mandados de prisão preventiva expedidos pela justiça por roubo e tráfico de drogas. Ele já foi preso mais de 10 vezes e, segundo a polícia, gosta de postar fotos exibindo armas. Sou apenas um cidadão que come pizza e bebe Coca-Cola. E comemora os crimes? Que crime, senhora? Que crime que a senhora viu eu fazendo? Segundo a polícia, tem vários crimes. É, e qual deles? É, me informa um. Tem algum aí pra senhora me informar? Você foi preso pelo quê? Uai, eu também tô sabendo até agora, né? Deixa eu fazer ligação pra conversar com o meu advogado aí, pra ser informado e orientado. Para a polícia, Mateuzinho, como é conhecido, é o mentor da quadrilha. Ele dava as ordens e ele aliciava tanto menores como outros bandidos, chamava para trabalhar em conjunto. Ele organizava uma turma para praticar os crimes de roubo, furto, tráfico de drogas, porte de armas. Outro que também usa fotos com armas nas redes sociais é Rangel Alexandre Dias, de 23 anos. Ele já foi preso outras vezes por tráfico de drogas e ainda debocha. É bandido mesmo, tem nada a perder não. Se tivesse medo de polícia, eu não tava aqui hoje não. Já foi preso outras vezes? Já, não foi nenhuma nem duas vezes não. O que que você pensa em estar preso aqui de novo? Uai, que eu vou pensar em estar preso aí? Que isso que se pergunta? Tá feliz? Uai, tô. Comemorando, né? Ai, minha cara, felicidade. Cadê o bolo de aniversário? É nós mesmo, senhor. Tem nada a esconder, não. Tem nada a perder, não. A investigação sobre a participação de outras pessoas no grupo vai continuar. 8 pessoas que estavam a praticar roubos, furtos, porte de arma e tráfico de drogas na cidade foram retiradas da convivência da população agora. Isso com certeza traz um alívio imediato para a população que vai sentir de pronto a alteração na segurança pública aqui da região. O cara tá rindo da nossa cara. Por quê? Porque ele já foi preso várias vezes, todos os entrevistados ali, né, que a gente já falou, todos eles já têm passagens. Infelizmente, sabem que daqui a pouco tempo tem advogado, inclusive, que vai questionar a prisão, aquela coisa toda, que ele vai conseguir um benefício, que ele vai para a rua, infelizmente. O trabalho da Polícia Militar, o trabalho da Polícia Civil nesse caso aqui, ó, excepcional, excepcional. As denúncias foram feitas, a polícia foi juntando provas, conseguiram os mandados de busca e apreensão, os mandados de prisão e chegaram até a prisão dessas pessoas. Se nós tivéssemos justiça realmente nesse país, você pode ter certeza que o trabalho da Polícia Civil teria um resultado excepcional. Já vai ter, mas eu falo pelo fato de, infelizmente, saber que daqui a pouco essas pessoas estão nas ruas. Mas, de qualquer forma, ó, parabéns, Polícia Civil. Nossa admiração, né, acima de tudo, a população de Santo Antônio do Monte já está agradecendo aqui, reconhecendo.